jiu-jitsu. Ela que bateu 58 quilos, senhoras e senhores, representando a nação brasileira. Faça o barulho e recebam! Diretamente da Rússia, desafiando o Brasil e a brasileira. Ela bateu 55 quilos, representando a equipe CLJJ. Faça o barulho e receba! Verônica Fedotoa! E nosso árbitro central, o Alisson Pedro. Segundos fora. Bom dia, mano! Bom dia! Vale em pouca distância.
Vamos então ao resultado final, senhoras e senhores. Mas antes gostaria de chamar aqui a Flaviane Ribeiro, consultoria de beleza. Final. E a vencedora, por intervenção médica, Elvana Ida! A salva de palmas, senhoras e senhores, para todos os atletas! Recebe aí o prêmio.